cena que é um bocadinho complicado de meditar, que se chama Blackbird, dos Beatles, da melhor banda do mundo, para dar continuação à coisa. E vou tentar não estragar a cantar a música. Quero dizer desculpa. Sei de cor, mas eu fico muito nervoso quando tenho um microfone. É mais guitarras. Sei. Vamos? Só pedi um bocadinho de silêncio, como estou a guitarra acústica, não é elétrica, não se ouve assim da melhor maneira. Vamos fazer como fizemos um ensaio nas aulas? Ou não? Moments were right.